Graças a Deus. Meus amados irmãos, meditando nessa palavra, eu comecei com uma certa dificuldade de encontrar um tema para essa passagem, embora ela tivesse. Tamanhas são as verdades espirituais que daqui podem ser extraídas. E eu aqui rabiscando para chegar a um consenso, eu já tinha mais de 3 nomes, mas eu cheguei ao melhor tema que eu acho que explica o que Deus quer falar conosco nessa noite. Então o título dessa mensagem é Fé Inconvencional. Fé Inconvencional. Embora não seja o foco principal, meus amados irmãos, da mensagem, eu quero apenas pontuar que no capítulo 5, Jesus, ele está no barco, ele vai até a margem do mar, a província dos Gadarenos, é o que o capítulo 5, versículo 1 diz, e Jesus, ele realiza uma grande obra daquele lado. Jesus, ele expulsa uma legião de demônios de um homem. Só que o interessante é, o motivo pelo qual Jesus, note no versículo 21, diz que passando Jesus outra vez no barco para o outro lado. O motivo pelo qual Jesus estava indo para o outro lado, eu gostaria que os irmãos soubessem e ficassem assim cientes, é que no versículo 17, Marcos 5, 17, diz o seguinte: começaram a rogar-lhe que saísse do seu território. Ou seja, o que Jesus realiza do outro lado da margem é porque Jesus foi pedido. Pediram a Jesus que ele se retirasse. Senhor Jesus, nós não queremos você aqui. O que as pessoas estavam pedindo é: Senhor, não queremos o Senhor desse lado. Ele não estava no seu território, ele estava no território dos Gadarenos. Aqui diz: rogaram-lhe que saíssem do seu território. E ele saiu. Ou seja, o motivo pelo qual Jesus vai para o outro lado é: as pessoas não queriam que Jesus estivesse daquele lado da margem. Consegue imaginar uma coisa dessa? As pessoas pediram para que ele saísse. Enfim, Jesus saiu e foi para o outro lado. Aí começa a nossa mensagem em si. Jesus, então, meus amados irmãos, alcança a outra margem. Ele sai de um extremo a outro. E quando ele chega, o versículo 1 já diz que ajuntou-se a ele, ou seja, chegaram perto de Jesus, uma grande multidão, e ele estava junto do mar. O versículo 22 diz o seguinte: e eis que chegou um dos principais da sinagoga, por nome Jairo, e vendo, prostrou-se aos seus pés, e rogava-lhe muito, dizendo: minha filha está moribunda, ou dependendo da tradução, a minha filha está doente. Minha filha está doente, rogo-te, ele começa a pedir para Jesus, rogo-te que venhas e imponhas as mãos para que ela saia e viva. E Jesus então sai com ele, versículo 24, e foi com ele e seguia uma grande multidão que o apertava. Então Jesus, depois de ter sido expulso ou pedido para que se retirasse de um lado da margem, vai para o outro lado da margem. Quando ele chega do outro lado daquela margem, já tem uma multidão que espera Jesus. Mas no meio daquela multidão, chega uma pessoa importante. Diz aqui, um dos principais da sinagoga, ou seja, chega um líder. E aquele líder, ele chega para Jesus e faz um pedido. Não apenas um pedido, mas note que no versículo 22, ao ver a Jesus, ele prostra-se aos seus pés, ele se abaixa, ele faz um gesto de reverência ao Senhor Jesus, e ele fala: Senhor Jesus, a minha filha está doente, eu te peço, eu te rogo, eu te imploro, para que o Senhor vá até a minha casa, para que o Senhor imponha as suas mãos sobre ela, e ela fique curada. Era esse pedido. A Bíblia diz tudo, do John Wesley, ele coloca essa passagem como sanduichada. Em que sentido sanduichada? Tem uma história dentro de uma outra história. Se você for ver, tem um milagre dentro de um outro milagre. Porque todo mundo conhece a história da mulher com fluxo de sangue, mas Jesus, ele está caminhando, seguindo ao principal da sinagoga, Jairo.
É esse o propósito de Jesus. Jesus sai da multidão, encontra Jairo, Jairo faz um pedido para Jesus, e Jesus está a caminho da casa de Jairo. Agora note, meus amados irmãos, a sinagoga daquela época, os membros, os principais membros da sinagoga, como era Jairo, a maioria deles não gostava de Jesus. Por quê? Porque Jesus, o próprio Filho de Deus, fazia e apontava para eles, mostrava na face deles o erro que muitas vezes eles cometiam. E eles, por orgulho, pela posição do domínio que eles tinham sobre o povo, eles não queriam que o Senhor Jesus tivesse a influência que eles tinham. Logo, nós sabemos que foi a partir das sinagogas, dos sumos sacerdotes, dos grandes líderes, que eles criaram e tramaram a morte de Jesus. Mas note, meus amados irmãos, por que o título da mensagem é uma fé inconvencional? Por quê? Porque aquele principal da sinagoga, ele caminha contrário ao que todos estavam pensando. Não tem nenhum outro líder da sinagoga querendo falar com Jesus. Eles estavam sempre procurando algo para pegar Jesus, criar alguma situação para matar Jesus, criar algum tipo de problema para que Jesus viesse sofrer algum mal. Mas aquele homem, ele reconheceu quem era Jesus e ele vai até Jesus. Entendam isso, meus amados irmãos. Para aquele homem ir até Jesus, ele sofreu muito. Porque os seus amigos, os seus colegas, as pessoas da mesma posição que ele, não o apoiavam nisso. Certamente não o apoiavam. Então, Jairo teve que ir sozinho. Ele não tinha o apoio das pessoas. Mas chegou um momento que ele disse o seguinte: do que adianta eu estar com supostos amigos, supostos colegas, e a minha filha está doente, só que esses colegas, esses amigos, eles não podem resolver a situação da minha filha. A minha filha está no leito, na minha casa, no quarto, e se ele ficasse preocupado com o que as pessoas fossem dizer, ele estaria, meus amados irmãos, trabalhando e impedindo que a sua reputação ficasse manchada, mas o seu problema continuaria em casa. E é isso, meus amados irmãos, que eu quero começar a pontuar desde já. Note, para que Jairo chegasse até Jesus, ele teve que enfrentar o desprezo, a negação e a desaprovação das pessoas que viviam com ele. Mas sabe o que Jairo falou? A minha filha tem um problema. Quem pode resolver o meu problema? Jesus. Não importa o que eles vão dizer, não importa o que eles vão pensar, eu vou até a fonte da solução dos meus problemas. Quantos de nós, meus amados irmãos, ficamos preocupados com as pessoas que estão ao nosso lado, que estão ao nosso redor, o que elas vão pensar, e ficamos paralisados, impedidos de chegar até Jesus, a fonte da solução, a fonte da vida, a fonte da solução de todos os nossos problemas, porque nós estamos preocupados com o que as pessoas estão pensando. Jairo, ele saiu. Ele foi corajoso. A fé dele, meus amados irmãos, é inconvencional no seguinte sentido: ele se ajoelhou, ele se prostrou na frente de Jesus. Todo mundo viu. Ele sabia que poderia vir pessoas ali que iriam dizer para os seus amigos o que ele havia feito. Mas sabe o que ele pensou? Eu não me importo com o que os outros vão pensar. Eu preciso de uma cura. E quem é que pode realizar essa cura? Jesus. Eu preciso ir até Jesus. E ele foi. Chegou até Jesus. E lá estava o que, meus amados irmãos? Uma multidão. Uma multidão ao redor de Jesus, apertando a Jesus. E no meio dessa multidão, então, Jesus está com Jairo, possivelmente ao seu lado, caminhando para a casa de Jairo. Aí entra a história da mulher com fluxo de sangue. E aí fala que existia uma mulher
não, a Bíblia não menciona o nome, que há 12 anos ela padecia desse mal. Agora, talvez eu preciso lembrar para alguns que, de acordo com as leis levíticas, a mulher, quando ela estivesse no seu período menstrual, ela era considerada impura, e ela não poderia estar presente em muitos eventos, ela não poderia estar junto com o povo. De maneira, meus amados irmãos, que aquela mulher, por ela sofrer com fluxo de sangue há 12 anos, significa que, pela lei, ela não poderia estar junto daquelas pessoas há 12 anos. Ela seria privada do convívio dos seus amigos e de todos há 12 anos. Por quê? Porque ela estava ou era impura. Aquela mulher, quando, preste bem atenção, versículo 27, ouvindo falar de Jesus, ouvindo falar de Jesus, veio por detrás, entre a multidão. Quando ela ouviu falar de Jesus, o que aquela mulher fez? Qual é o paralelo da história dessa mulher com o mesmo pedido de Jairo? Aquela mulher não devia estar ali. Aquela mulher, pela lei, ela estava proibida de estar ali. Mas sabe o que mudou o pensamento dela? Ela ouviu que quem estava ali era Jesus. E ao ouvir que Jesus estava ali, ela disse o seguinte: não interessa se alguém me pegar aqui, eu vou sofrer a punição caso alguém saiba que eu quebrei a lei. Eu sou impura e eu estou quebrando uma lei, mas eu ouvi falar que Jesus está aqui. E note, meus amados irmãos, quando ela ouviu que Jesus estava lá, tinha toda uma multidão. É muito possível que aquela mulher, ela teve que se espremer, ela passar por todo mundo. Aquela mulher, ela estava envergonhada. Aquela mulher já estava acostumada a não se dirigir às pessoas por causa da lei que proibia que ela estivesse no convívio, mas ela ouviu que Jesus estava passando por ali e ela foi. Note que ela estava, meus amados irmãos, numa situação que aprendia tal que ela não foi pela frente. Ela estava envergonhada. Tudo conspirava contra ela. Ela foi por detrás. Ela foi por detrás de Jesus. E ela tocou nas vestes de Jesus. Note, versículo 28 diz: ela dizia para si mesma: se tão somente tocar nas suas vestes, sarei. Que fé é essa? Primeiro, meus amados irmãos, a fé dela não é uma fé grandiosa ou uma fé teologicamente embasada. Não. A fé dela era uma fé, de uma certa forma, até imatura. Por quê? Porque ela pensou o seguinte: eu preciso tocar em Jesus para eu ser sarado. Ela não precisava tocar em Jesus. Mas para a fé dela, para a concepção dela, ela tinha que tocar em Jesus. Ela não precisava tocar em Jesus. Mas a fé dela não mostra que a fé dela era uma fé espetacular. Não, ela tem. Mas o que ela fez? A fé dela dizia o seguinte: se eu tocar nas vestes de Jesus, eu serei curada. É uma fé também convencional. Ela não se preocupa com o que as pessoas vão pensar. Por quê, meus amados irmãos? Jesus está ali. Não interessa o que as pessoas vão dizer, eu vou ao encontro de Jesus. Ela foi até Jesus. E ela tocou em Jesus. Agora, no momento em que ela toca Jesus, versículo 29, e logo se lhe secou a fonte do seu sangue, e sentiu no seu corpo estar já curado daquele mal. Sabe o que eu penso, meus amados irmãos? Quando aquela mulher que sofre daquele mal, ou seja, aquela mulher que era anêmica, uma pessoa que vive há 12 anos perdendo sangue sem parar, imagine como ela era: débil, fraca, cambaleante, de uma saúde totalmente difícil. Aquela mulher consegue chegar até Jesus e toca em Jesus. E no momento que ela toca, ela sente que naquele momento o fluxo de sangue para. Sabe
que eu penso, meus amados irmãos? É como se aquela mulher tivesse, na hora que ela toca em Jesus, é como se o Senhor Jesus estivesse falando para ela: não é você que tem que derramar sangue, sou eu que vim para derramar o sangue. E no momento que ela toca Jesus, meus amados irmãos, o versículo 30 diz que Jesus, conhecendo que virtude tinha saído dele, ele voltou-se para a multidão e disse: quem tocou nas minhas vestes? Quem foi que tocou nas minhas vestes? E os discípulos respondem para Jesus: o Senhor não está vendo que o Senhor está rodeado de uma multidão? É como se estivesse dizendo: mas que pergunta mais boba é essa? Estão todos se tocando. Jesus falou: não, alguém me tocou, e eu senti que saiu virtude de mim. E aquela mulher, e olha só, meus amados irmãos, a Bíblia fala que Jesus olhava ao redor, versículo 32, para ver quem foi que tinha feito. Então aquela mulher, que sabia o que tinha acontecido, olha só a situação dessa mulher, meus amados irmãos, temendo e tremendo, aproximou-se, prostrou-se, ajoelhou-se diante dele e contou que tinha sido ela que havia tocado a Jesus. E ele lhe disse, aqui, meus amados irmãos, que coisa mais linda, ele disse: filha. Queridos, se Jesus não tivesse realizado a obra maravilhosa que ele realizou, eu quero que vocês entendam isso, aquela mulher não falava com ninguém, as pessoas não se dirigiam àquela mulher, coragem, né, meu irmão? Não interessa a multidão, eu não disse isso.
Não importa a multidão, só eu sei o que eu preciso. Eu preciso de Jesus, eu vou aonde Jesus está. As pessoas não querem falar comigo, mas eu sei que quando eu chegar até Jesus, Ele não irá me rejeitar. Ele vai atender o meu pedido, Ele vai atender o meu clamor, Ele vai responder a minha oração. Ele é o Filho de Deus. Amém. Glória a Deus. Jesus, Ele quebra tabus, meus amados irmãos. Aquele principal da sinagoga, Jairo, ele quebra um tabu, porque ele vai até Jesus, mesmo todos não querendo. Jesus quebra um tabu no meio daquela multidão. Jesus fala com aquela mulher que é pura para eles. Jesus fala: não para mim você é a minha filha. Glória a Deus. Ele vai quebrando tabu, ele vai quebrando as convenções. Fala comigo: as convenções não funcionam. E aí, estando Jesus ainda falando, note bem, meus amados irmãos, a história volta para Jairo, que é a história que nós estamos tratando, para a filha de Jairo. Estando ele ainda falando, versículo 35, chegaram alguns do principal da sinagoga, ou seja, chegaram pessoas que conheciam aquele líder da sinagoga e disseram, deram a seguinte informação para ele: a tua filha está morta. Por que é que você vai aborrecer? No começo da história, a filha dele estava doente. No meio da história, a filha dele está morta. Meus amados irmãos, olha que coisa linda! Quando ele está a caminho da casa dele, ele vê Jesus realizando aquele milagre. A sua fé aumenta, não aumenta? Jesus vai curar a minha filha que está doente. No meio do caminho, Jesus cura uma mulher com fluxo de sangue. O que acontece? Se esse mesmo Jesus que tem o poder, que curou essa mulher, ele saindo para a minha casa agora, a pessoa, eu fico imaginando o êxtase, a alegria de Jairo ao saber. Olha que coisa maravilhosa. Ele não só vai curar minha filha, porque ele acabou de curar essa mulher. Só que no meio desse processo, um balde de água fria. Mas a tua filha não está mais só doente, a tua filha morreu. E ele diz o seguinte: por que que você faz? Por que que você aborrece o mestre? O que que eles queriam dizer? Enquanto a tua filha estava doente, tinha solução. Mas agora sua filha morreu. Acabou. Resolveu o problema. Não dá mais. Sua filha morreu. Quando ela estava doente, podia levar Jesus para sua casa, ele curaria. Mas agora ele morreu. Gente, Jesus olha para Jairo e diz o seguinte, versículo 36: e Jesus, tendo ouvido essas palavras, disse ao principal da sinagoga: não temas, crê somente. Glória a Deus. É preciso ter fé. A Bíblia diz: sem fé é impossível agradar a Deus. A fé dele também é incondicional, meus amados irmãos. Ele está levando Jesus para a casa dele, mas a filha dele está morta. O que era lindo e maravilhoso, Jesus tendo curado aquela mulher do fluxo de sangue, agora já não fica tão forte. A filha dele já está morta. Eu fico imaginando ele pensando. E olha só o versículo 37. Aliás, versículo 38: e tendo chegado à casa do principal da sinagoga, agora ele chegou ao destino onde ele deveria ir, Jesus chega, ele viu o alvoroço e os que choravam muito e pranteavam. Meus amados irmãos, vocês conseguem imaginar a situação daquele homem? Ele chega e estão todos chorando, se lamentando, pranteando na casa dele. A menina está morta. Já participaram de velório? Já participaram? Lembram das pessoas, da família enlutada, chorando, algumas pessoas soluçando, outras não têm mais voz, outras não têm mais lágrimas. Ele chega e a casa dele está nessa situação, estão todos chorando, pranteando. E Jesus, ele olha e diz o seguinte: por que é que vocês estão chorando? A
não morreu, ela está dormindo. Quando as pessoas escutam isso, eles riram de Jesus, como se disseram: esse homem é um lunático, ele não sabe o que ele está falando. Nós já nos certificamos, estamos aqui, estamos velando o corpo da menina, e esse homem aparece e diz que ela não morreu. O que Jesus faz, meus amados irmãos? Tira todo mundo que não tem fé. Não tem fé? Sai. Não tem fé? Sai. Não tem fé? Sai. Fica comigo quem tem fé. Se não está aqui para ajudar, também não fique para atrapalhar. Sai. Entra comigo. Pedro, Tiago, João, fica comigo, a mãe e o pai do menino, da menina. Vamos orar. Ele entrou no quarto onde a menina estava deitada, com Pedro, com Tiago, com João. Entrou com os pais da menina. Sabe o que Jesus fez? Tomando a mão da menina. Para! Para um pouquinho. Jesus era o que, meus amados irmãos? Sacerdote. Não da linhagem araônica de Arão, mas ele era sacerdote, como Hebreus diz, sacerdote da linhagem de Melquisedeque. Sabe o que acontece? Um sacerdote não pode estar no cemitério. É lei levítica, pode ler. Um sacerdote não pode tocar no morto. Lá estava a menina morta, Jesus pega na mão dela. Sabe o que Jesus quer dizer? Comigo não tem convenção, não me interessa o que as pessoas dizem que eu posso ou que eu não posso fazer. Jesus toca na mão da morta. Jesus, ele toca na mão da morta e ele diz o seguinte: Talita cumi, que traduzido é: menina, te digo, levanta-te. E logo, meus amados irmãos, a menina se levantou e começou a andar, pois ela já tinha 12 anos. Note o paralelo: a mulher com fluxo de sangue há quanto tempo? Há 12 anos. A menina quantos anos tinha? 12 anos. E todos que estavam ali, assombrados, ficaram com um grande espanto. Fé incondicional de Jairo, fé incondicional daquela mulher. Meus amados irmãos, a multidão não te impede de chegar até Jesus. Pode ter 100, 200, 300, 500, 5 mil pessoas na igreja, onde quer que estiver, meu amado irmão, a multidão não te impede de chegar a Jesus. E se você chegar com fé, meu amado irmão, a tua fé, muitas das vezes, não é uma fé grandiosa, a nossa fé não é grandiosa, mas se você tiver fé, um pouquinho de fé, meus amados irmãos, Deus, ele realiza uma grande obra usando a sua pequena fé. Aquela mulher não tinha uma grande fé, mas aquela mulher tinha fé, e a fé a curou, a fé a salvou, a fé fez com que ela fosse chamada de filha. Sabe o que eu quero dizer, meu amado irmão? Nós precisamos ter fé. Vamos chegar até Jesus. Aquela mulher, ela entra na história de uma outra pessoa e Deus lida com ela. Sabe o que eu quero dizer? Deus, ele pode estar no caminho da casa de uma outra pessoa, mas você pode parar a Jesus no caminho e ele vai te atender. Jesus, ele vai te ouvir. Ele vai continuar no seu caminho, mas ele vai tratar com você também, meu amado irmão. É isso que a palavra de Deus nos ensina. Ele quebra todos os paradigmas, todas as convenções, e ele realiza tudo isso. E note, meus amados irmãos, ele estava do outro lado do que as pessoas o haviam expulsado. Mas do outro lado, ele cura uma mulher, ele ressuscita uma menina. Glória a Deus. De que lado da margem nós queremos estar?
Nós expulsamos Jesus ou nós queremos estar do lado da margem que Jesus está? Enquanto algumas pessoas pedem para Jesus sair, já ele fala: entra na minha casa e põe as mãos sobre a minha filha. Uma mensagem para os pais: a tua filha está ruim, está doente e pode ser doente espiritualmente. Vamos orar por ela. Algumas pessoas falam: mas ela já morreu. Pai, não desista dos seus filhos. Ainda que a pessoa chegue e fale assim: não enfades o mestre, não aborreça o mestre. Eu vou levar Jesus para dentro da minha casa e ele vai em todas as mãos da cabeça da minha filha. Ele vai em todas as mãos da cabeça do meu filho. Não me interessa, eu não vou desistir. Jesus vai entrar na minha casa, Jesus vai entrar no quarto do meu filho, Jesus vai entrar no quarto da minha filha. E ainda que ele esteja morto, ainda que ela esteja morto, a Bíblia diz: ele é o autor da vida. Esse é o nosso Senhor, meus amados irmãos. Esse é o nosso Jesus. Não interessa a situação. O que eu quero dizer, meus amados irmãos: a multidão andou do lado de Jesus, apertou Jesus, mas só uma mulher tocou em Jesus. Os principais da sinagoga falavam mal de Jesus, não queriam ouvir Jesus, mas um chamou ele para entrar na casa. Meu amado irmão, esquece o seu vizinho, esqueça os seus parentes que ficam te dizendo: não vai não. Se você chegar até Jesus com fé, você há de receber a sua vitória. Não se importe com a multidão, meus amados. Não se importe com o que as pessoas estão falando, não. Se você ouvir que Jesus está passando por ali, eu quero estar perto de Jesus. Jesus está passando, não me interessa. Eu vou aonde Jesus está. E não apenas isso, meu amado irmão. Eu não quero ir atrás de Jesus, mas eu quero que Jesus entre em mim, habite em mim, para onde quer que eu estiver, Jesus esteja comigo. Uma fé inconvencional, meus amados irmãos. É uma fé inconvencional. Está tudo contrário. Aquela mulher não pode falar, aquela mulher não está lá, mas ela recebe a cura. As pessoas estão falando: não dá mais, morreu. Mas ela recebe a sua ressurreição. Sabe por quê, meu amado irmão? Porque a Bíblia diz que haveria algum impossível para Deus. Olhe para a sua situação e fale: não dá. Eu te digo isso hoje. Haveria alguma coisa impossível para Deus? Não, já morreu. Se morreu, me ressuscita. Não, mas a situação já está se pode continuar o seu trajeto. Eu termino essa mensagem dizendo que Jesus disse para Jairo: Jairo, crê somente. Somente crê. Crê somente, Jairo. Não deixe ser abalado pela situação. Olhe para mim, Jairo. Crê em mim. Creia em mim. Doze anos, 20 anos, eu não sei qual é o seu problema, meu amado irmão, mas não há impossível para Jesus. Aleluia. E se ele tiver que ressuscitar, ele ressuscita. Esse é o nosso Deus. Curva a tua cabeça, Pai. Eu te louvo, Pai, eu te agradeço, Deus, pela tua presença, Pai, pela tua manifestação, Pai, nessa casa. Deus, eu quero te louvar, Pai. Não há outro Deus, ó Pai, como a Ti. Não há outro Deus, ó Pai. Não há outro Deus além de Ti, ó Pai. Pai, eu não vou deixar que os meus amigos, ó Pai, me impeçam de chegar onde o Senhor está. Eu quero fazer como aquele hino diz: perto quero estar, junto aos Teus pés. Pai, não importa a multidão, eu quero estar perto de Ti, Senhor. É perto de Ti que eu quero estar, ó Pai. Não quero largar das Suas mãos, ó Pai. Eu quero estar contigo, ó Pai, aonde o Senhor estiver.
Ti a graça, ó Pai. A Ti o poder, ó Deus. A Ti a majestade, ó Pai. Para todo sempre. Tu és o nosso Deus, o nosso Senhor, ó Pai. Conceda-nos também para nós, ó Pai, fé. Para que creiamos, ó Pai. Para que creiamos cada vez mais em Ti, ó Pai. E experimentamos cada vez mais, ó Pai, do Teu agir e do Teu poder, ó Pai. Esse é o Teu povo, ó Pai. Venha para o lar, ó Pai. Venha para a nossa margem, Pai. Nós queremos estar onde o Senhor está, Pai. Em nome de Jesus.